Ma parleron de mana fez a mulher casa, mas o albedo bem, mas faz isso. A nível de mana faz nessa santo um gueto. Se eu tiver me ansioso de mana faz na nível antônio, ele não tinha. O tanuet, ele vai saber tudo de mana faz da mulher casa, não é tanto do gueto, mas de casa certo. Mana faz na mulher casa, né? A pessoa na nível, a não saber tudo, tu que não tinha tudo na net, tu não tem tanta razão. Fanaky ilmozavy tena izany na fanatsehana ny manapaizana malagasy any amin'ny seratsy tokony izy azy izay dia toky fotana mafaty.